Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Renan e hoje eu vou falar sobre alguns perfumes que eu estou passando para frente porque eu não estou usando, tá? E aqui vai ser um vídeo até que rápido. Entre eles nós temos o perfume da Guess Seductive, esse daqui que é a versão masculina. Esse é o perfume, gente, que vai numa vibe amadeirado e especiado. É um perfume, olha, ele tá inteirinho, gente. Eu usei acho que ele umas duas, três vezes. Tem um cheiro gostoso? Tem um cheiro gostoso, mas há outros perfumes que eu tenho na minha coleção que são muito similares a ele, ou tão bons quanto. Por exemplo, alguns do Malbec que eu tenho, que superam, porque ele não tem uma boa duração, não é uma coisa que fique tanto tempo com você, apesar de a caixa ser preta, tal, te remeta à noturna, aquela coisa toda. É um perfume que dá para você usar, claro, em várias ocasiões, mas eu achei que era mais intenso, mais forte. Para mim durou em cerca assim de 2 horas e depois já não tinha mais nada do perfume. Então esse aqui eu passarei à frente. O próximo deles é o Biografia Assinatura, a versão masculina. A feminina, gente, eu absolutamente adoro, amo perfume, recebo vários elogios, mas esse daqui até foi um perfume que eu já comprei de um repasse, né? O menino estava vendendo para mim pelo Face Market, paguei barato, experimentei algumas vezes, mas assim, não foi muito para mim, sabe? Não foi muito a vibe, não funcionou muito para mim. Ele tem uma boa duração também, ele é colocado como um aromático intenso e tem três pontinhos aqui. Eu colocaria ele como aromático moderado, tá? Uns dois pontinhos já tá bom. Não é um perfume ruim, mas eu tenho outros perfumes que vão num caminho faltivo com outras notas que eu gosto mais do que esse. Então, por isso, esse eu passarei. Outro que eu passarei à frente é um da Zara chamado Nui. Esse aqui, gente, eu paguei R$ 59,90 na época de saldo e agora vamos ter mais um saldo pós-Natal. Mas é um perfume que eu misturo muito ele com alguns outros, tá? Que tem essa pegada meio do oud, árabe. Ele é um perfume mais noturno, tem um lado um pouco mais atalcado, até o frasco te remete isso. Mas ele também não tem tanta duração assim. Eu uso mais para fazer a mistura, sabe? O layering, o famoso layering. Eu usei bem pouco desse perfume, gente. Acho que umas 6, 7 vezes no máximo, não mais que isso. Só que é um perfume que ele é mais intimista e para fazer com que ele dure em você, você tem que jogar aqui umas 10 borrifadas para que realmente a pessoa sinta. E já em 3, 4 horas ele já fica muito levezinho. E também tem outros perfumes que têm um caminho olfativo meio similar, mas duram muito mais que esse. E esse eu passaria à frente. E um outro também que eu tenho, gente, é o Club Six Exclusive da Eudora. É um perfume muito bom, muito gostoso mesmo, gente. Ele tá nessa vibe de perfumes para balada, eu colocaria. É um perfume que tem muita intensidade. Opa, é meio ruim para abrir aqui a tampa, mas consegui. Mas eu tenho também outros. Ele tem uma vibe também meio de bebida alcoólica aqui, de whisky e tal, misturado. É um perfume muito bom, só que o meu tá sem embalagem aqui na frente. É esse daqui. Também peguei esse perfume de um repasse já, de uma pessoa que vendeu para mim. Usei ele várias vezes. Mas sabe como também tenho outros perfumes, e acho que esse aqui meio que agora, no momento, eu passaria. Então está indo embora também. E o último é o numa colônia chamado 1902, ou 1902, ou 1902. Cedre Blanc da Verdoux, esse daqui, que ele é realmente cedro branco. Então aqui você tem um lado de cedro muito grande, um floral branco misturado. É um perfume que ele funciona assim, ó, a gente só vai dosando porque ele é uma colônia. Ele veio com 245 ml. Eu tenho ele já tem muito tempo, gente. E eu consegui usar ele em anos, isso daqui. Ah, Renan, mas ele tá mais forte, mais concentrado com o tempo? Olha, não muito, porque ele é uma colônia, então ele já vem mais diluído, né? Não é para um pós-banho ou para pessoas que têm profissões que precisam de perfumes mais light, leves, igual enfermeiros, médicos, massagistas que têm esse contato mais direto com a pessoa. Toda essa linha eu indico. Daí são perfumes bem mais leves, menos intensos, tá? E são esses, gente, que eu passarei à frente, porque realmente para mim não funciona mais. E como é final de ano, né, a gente acaba fazendo essa arrumação, vamos dizer assim. Se você gosta desse tipo de vídeo, dê seu like, se inscreva, gente, e vejo vocês na próxima. Um beijo para vocês.